família, nós choramos, nós oramos, estamos totalmente indignados. Um jovem, por 3 meses já nessas condições, ninguém quer estar no lugar daqueles. Então a gente fica muito apreensivo, mais indignado com toda a situação, né, dessa injustiça mesmo. O relato da família de Janderson Cerqueira Castro, de 24 anos, preso no dia 7 de janeiro deste ano em Açailândia, sob acusação de tentativa de homicídio, ocorrido na manhã do dia 8 de dezembro do ano passado, no bairro Jardim Alar, no município. A família de Janderson afirma que o jovem é inocente e que está preso injustamente há 3 meses. Ele foi apontado pela vítima, que sofreu a tentativa de homicídio, como sendo um dos homens que efetuou os disparos e foi flagrado por câmeras de segurança. Mas a família de Janderson discorda e afirma que os dois homens que cometeram o crime e aparecem nas imagens são brancos, enquanto Janderson tem a pele negra. A família aponta ainda outras questões que podem provar a inocência de Janderson. A vítima, né, sobreviveu, né, claro, e relatou, né, no mesmo dia que não viu nada, que apagou, enfim. Só que uma semana depois, ele afirma ter reconhecido, ou seja, já mudou a versão dele. Meu irmão, o Janderson, estava em casa no momento. As pessoas da moto lá são pessoas de cor branca, né? E a gente sabe que ele estava em casa, né? Minha mãe estava com ele. E o celular dele também foi apreendido, né, para perícia, enfim. Não foi encontrado nada, ele estava de fato em casa. Tá bom? Então existem provas materiais que provam que ele estava em casa, né? O testemunho da minha mãe também, de vizinho que falou com ele no momento. Mas por ele ser, talvez, né, de cor morena e tudo, e tentaram incriminar ele nessas condições, né? A gente não sabe por quê, qual seria o motivo, o principal motivador de terem o acusado, né? Ele já trabalhou com a vítima, né? Mas a relação dele sempre muito boa. Inclusive, nossa relação com a vítima sempre foi muito boa. Um protesto pacífico organizado pela Rede Cidadania de Açailândia e por amigos e familiares de Janderson foi realizado ontem pela manhã em frente ao fórum do município. No ato, os manifestantes cobraram por justiça e pela soltura do jovem. O delegado da Polícia Civil de Açailândia, Saniel Ricardo Trovão Brito, explica que a prisão de Janderson foi realizada devido ele ter sido reconhecido e apontado por 2 vezes pela vítima como sendo um dos atiradores. Ele destaca que a vítima e acusado se conheciam e que a informação de que a vítima não havia reconhecido inicialmente o acusado não procede. Durante as investigações, a Polícia Civil coletou imagem do circuito de segurança, colheu depoimento de 2 testemunhas, ouviu a mãe do investigado, ouviu a vítima, com base, sobretudo, no depoimento da vítima, que por 2 vezes, de forma taxativa, indicou o investigado, indiciado como um dos autores, a Polícia Civil encaminhou o inquérito ao Poder Judiciário. Acerca das supostas divergências apresentadas pela família, que alega que as características do indiciado não é compatível com a um dos autores, eu tenho a dizer que a vítima sobreviveu à tentativa de homicídio. Ela reconhece, ela é da convivência. Então, de um lado, eu tenho uma perspectiva da família e, de outro, eu tenho o reconhecimento da vítima. Com relação à questão da dúvida, da divergência, que a vítima não sabia, não procede. Desde o primeiro momento que a Polícia Civil teve contato com a vítima foi taxativa em reconhecer o indiciado, o investigado. E eu questionei ele sobre esse aspecto que a família alega, que ele não sabia quem era o autor. Ele justificou que, de fato, ele falou para o familiar ou para alguém ligado à família do autor que ele não sabia quem era, obviamente, com um receio, né? Já que ele, desde o início, sabia, ele foi convicto. A Polícia Civil, por precaução, pegou por 2 vezes o depoimento da vítima e ele reconheceu de pronto. Em resposta aos questionamentos levantados sobre a prisão de Janderson, a defesa da vítima de tentativa de homicídio afirma que não existe erro nas investigações. Vejamos bem, o fato que vem questionando é a questão da cor, onde podemos ver com bastante clareza e tranquilidade que a cor do réu nada tem a ver com o fato da autoria, tendo em vista que a vítima o reconheceu. E a gente pode ver com bastante tranquilidade que a cor do réu está dependendo da forma que a luz está pegando nele. Então, essa defesa por parte da vítima acredita
que o Ministério Público, a Polícia Civil da cidade de Açailândia, está correta no que foi pedido de prisão temporária, e nós confiamos muito no trabalho da Justiça, onde não existe falhas, porque tem provas e fatos. Ontem, após a manifestação em frente ao Fórum em defesa de Janderson, a 2ª Promotoria Criminal de Açailândia solicitou a revogação da prisão preventiva do acusado sob a alegação de que ele é réu primário e que há documentos que indicam que Janderson estava em locais diversos a do local do crime no dia do ocorrido. Apesar do pedido de revogação, Janderson permanece preso.